Família abençoada, Santa Paz de Deus, tudo bem com vocês? Comenta aqui para mim como que você tá. Hoje é domingo, né? Deus preparou. Hoje eu tô indo para reunião de jovens, eu e a Valentina, né? Só da família bem. Adeus, família. Lorena, só da família. Adeus, Valentina, amor. Tina. Olha lá, ó. Ela fala oi. Ó, agora que eu vi que ela tá com o travesseirinho, que ela nem larga desse travesseiro, viu? Vai ser um chororô pra entrar dentro da igreja com esse travesseiro. Não vai poder, viu, bem? Criança, gente do céu, ela se apegou. Vocês estão bem? Ah, já perguntei, né? Hoje a gente tá indo congregar no Vila Esperança. É Vila Esperança, né, bem? É, na verdade, eu gosto de levar a Lorena lá, foi onde ela recitou pela primeira vez. Então, é, reunião de jovens da Lorena sempre vai ser lá, né? Louvado seja Deus, porque é muito gostoso. É um lugar assim, ali a congregação tem pouca mocidade, né? O irmão que atende, ele tem um dom maravilhoso, né? Louvado seja Deus, um vaso usado de Deus, né, bem? E ele é muito amoroso, gente. Tem um carinho com as crianças, sabe? A gente que é mãe, a gente se apaixona de ver, né? E isso é muito importante, né? O servo de Deus, assim, ser amoroso, né? Porque tá lidando com crianças, com jovens, né? Louvado seja Deus. Aqui, gente, é a prefeitura aqui de Várzea Paulista, ó. Tá vendo essas casinhas? Ela é aquele estilo bem antigo, né, bem? A prefeitura daqui. Essa aqui é a entrada principal. Ó, aqui é a entrada principal. É bem grande aqui. Essa avenida é o centro da cidade aqui de Várzea Paulista, né, bem? E aqui, gente, a gente tem de tudo. Ó, McDonald's. Aqui é o Chacaramal. Tem várias lojas, tem lotérica também, né? Olha, CDC, Correio. Tem a placa lá, né? É, então. Mundo da Madre, seguradora. Várzea Paulista é uma cidade pequena, gente, mas ela é completinha. Ela e tem. Aqui é a subestação, de tudo. Ó, onde eu trabalho, aqui, faz isso. Subestação. É. Energia? É, acho que é energia. Ah, né? De energia, gente. É. Eu achei bonito esse trabalho que eles fizeram na parede, ó. Diferente, né? Bem, deixa eu puxar aqui, ó, pra vocês verem, tá vendo? Ó. Achei um marketing incrível, né? É. O pessoal passa e olha a cor e fala, nossa, eu gostei daquela. A casa de tinta do lado. Olha aí, ó. Meu Deus, eu nunca vi isso, mas ficou meio um que é da maçã? O talinho. O talo tudo, aquela parte do meio, sabe, da maçã? Talinho, foi... todo. Oxi, foi tudo embora. A gente usa muito a cidade vizinha, que é Jundiaí. Então a gente vai pagar uma conta, vamos fazer compra de roupa, a gente vai pro centro da cidade, porque antes, muitas lojas que tem hoje aqui na nossa cidade, não tinha, né, bem? Então era normal os moradores aqui de Várzea, de Campo Limpo, e tudo pra Jundiaí. Tudo que a gente vai fazer é em Jundiaí. E é engraçado que é automático isso. Nós acordamos um pouquinho em cima da hora, sabe? Não, Sueli acordou. Eu, né, é. E eu que acordei um pouquinho em cima da hora, bem né? Bonitinho, né? O quê? Específico, bem bonitinho, né? Eu acordei também. É o nosso, nós. Ai, gente, é assim. E, não, eu não acordei em cima da hora, Márcio. Eu acordei 9 e pouco, é que eu tomei café. Fiz essas coisas e acabamos. Falou. A gente foi fazendo ela, e foi... Ela quer tomar café e falar, e ela não consegue. Aí então ela só fala, não toma café. Aí demora 40 minutos pra tomar um café. Porque ela quer falar tudo, quer colocar os copos em dia. Eu falei, viu, vamos deixar pra depois, porque nós temos que congregar hoje. Se deixar, meu amigo, sai de tudo assim. Vai longe. Não pode falar, hein. Eu falo igual um papagaizinho. Igual a Lorena, né? E a Lorena fala muito, sabe? E às vezes ela fala assim, nossa, mãe, eu falo demais, né? Aí eu falo, Márcio, por que que ela puxou? Aí o Márcio fala, é, por que que ela puxou?
Né, princesa? Coisa mais linda, gente do céu. Bonitinho, não é pintinho, é um passarinho, filha. É que é, caiu um ninho, né, de passarinho, não, e ele achou. Eu tô falando que tive um passarinho que tava machucado, eles cuidaram. Não tô falando, Não, amor, é do seu amiguinho, não é? Ele não achou um ninho de passarinho e que tem um passarinho pequenininho? É esse? Não, mas eu não tô falando que ele achou. Porque eu não vi ele achando. Ah, então tá bom. Desculpa, então. A mãe é afobada, né, fia? A mãe já quer... Ela quer falar e a mãe já quer adivinhar. É. Desculpa, viu, fia? Perdão, viu? Tá frio, bem. Opa! Que coisa linda! Olha que coisa linda, Loli. Estacionamos aqui, gente. Estacionar o carro aqui longe da igreja. Você fechou? Oi? Vamos, Valdina. Vamos, vamos. Tchau. Agora os cultos estão começando às 10 da manhã. É bom que as crianças não precisam acordar tão cedo. Né? Você gostou, bem? Que igreja. É aqui, ó. Entrei aqui, ó. Na reunião de jovens. Eu nunca tinha comentado, sabe o quê? Irmão, olha, eu nunca comentei aqui pra vocês. O irmão dela foi o meu cooperador de jovens da minha infância. O irmão dela. O meu Moacir. O irmão Moacir. Tá vindo já. Ele tá vindo. Olha lá. Eu também. O servo de Deus aqui foi o meu primeiro cooperador de jovens da vida. Pela graça e misericórdia de Deus, ao prazer, encontrei com ele aqui. Tá bom? Louvado seja Deus. Irmão Moacir, aqui da HPA. Foi lá. Sempre foi, desde os 3 aninhos. Porque agora diminuiu por causa da pandemia. Diminuiu. Pode ir lá. Amém. Tá, Deus abençoe. Faz Deus, faz Deus. Deus abençoe. Eu também. Glória a Deus, gente. Vocês viram meu cooperador da primeiro da minha vida, cooperador de jovens e menores. Que alegria. E o culto foi maravilhoso. Você viu qual que foi a palavra, Márcio? Cântico de vitória. Foi aos Romanos. Mais uma confirmação de Deus na minha vida. Louvado seja Deus. Deus é maravilhoso, gente. Que culto lindo. É cachorro, Bia? Meu Deus, dá tchau. Eita. Ela ama cachorrinho. Aqui tem um monte. Eita, Deus. É um monte. Ela fica doidinha. É um monte. Eita, nós. Cachorrada aqui. Fica aqui, Lô. Márcio vai por ela. Que é isso aqui? É pitanga, Márcio? Quê? Que é isso aqui? Olha o que tem aqui no chão. Que é? Não, só tô querendo ver o que é. É pitanga, não é, gente? Parece. Tirar a máscara. Tô toda descabelada. Ontem eu comecei a fazer uma escova. Eu queria fazer chapinha, gente. Acabei só fazendo a escova. O vento. Louvado seja Deus. Vai, Loli, vai atrás, filha. Senta lá na cadeirinha, filha.
Vai, amor. Põe o cinto, põe o cinto. Que linda. Encontrou uma amiguinha aqui já. Tchau, princesa. Olha, Márcio. Levanta a porta. Nossa. Acaba com o nosso carrinho. Gente, um Copersic aqui na Várzea, ó. Eu não sabia que tinha aqui, ó. Aqui no centro de Várzea, ó. Foi inaugurado esses dias, porque, ó, tem até Bexiga ali. É. Você vê, a gente fica dentro de casa, acontece tanta coisa, a gente não fica... A gente acaba não se atentando, né, bem? Quer bolacha? Oi, amor. Você tá comendo? Tem aí ainda? Ah, papai? Duas. Oxi, você deu pra Tina? Ah, que benção. Olha, guardou pra nós. Eu sempre levo uma... Coloco uma bolachinha, sabe, qualquer coisinha, ou uma frutinha. A saída do culto, às vezes, dá fome, né? E ela achou que era coxinha. Achou que era coxinha. Tá, filho. Gritando assim, filha. Não, mas tu comeu a bolacha dela. Não, ele comeu? Ele quase comeu a bolacha da bolinha. A alegria dela. Tem bolinha? Bolinha? Deixa ele, não vai entrar de carro. Tadinho. Lúlia, vai, ele faz xixi lá no poste lá, ó. Já faz uma festa, né? Chegamos, louvado seja Deus, e é isso, né? O Senhor mandou sua palavra, falou grandemente com as nossas necessidades, né? A gente é uma reunião de jovens e menores, mas o Senhor sempre deixa um pedacinho da palavra, né? Para os pais que estão ali presentes. Louvado seja Deus. Betina! Dá a mão para a mãe. Dá a mão. Não, ela não quer ajuda, você vê como que é? Dispensa ajuda da gente. Esse vestidinho era da Lorena. Ai, coisa linda. Olha a bonequinha. Olha o xixi do Bolinha. Gente, não tão linda. Não, não pula. Vamos. Vamos lá com a mamãe.